gonna, I ain't gonna fall back. Nunca viste tu mano verdão de matas como este, olha aqui, ó. Este gajo anda a estudar isto. Mais, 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 mais! Isso, exatamente! Sai de uma pedra! Sai da moto que a gente tira! Yeah.
Olha, corri para a foto. Tens que ir sempre por aquele lado, sempre por aquele lado. Em primeira, devagarinho. Merda. Então, cagaste? Parece. É, não. Não te cagaste. Posso filmar para o caralho? Thank you.
ou